Oi, turma, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia a todos e a todas. Vixe, como eu tô alto, pronto. Bom dia a todos, queridos alunos e alunas. Eu demorei um pouquinho, tá, para começar a aula, são 7h42, porque deu problema, a querida monitora não conseguiu abrir a nossa sala. Aí eu, 5 minutos esperando lá, disse, Laura, cadê tu, mulher? Ela, não, deu problema no TG, não sei o que, eu disse que eu... Ah, deixa eu falar. Oi, Gabriela, bom dia. É, Luana, bom dia. Romulo, show. Matheus, bom dia. Não consegui ver a minha nota. E aí, como eles resolveram com você na sala? Pois é, Matheus, eu até, acho que até tu falou com coordenação. E eu disse: olha, o problema do Matheus está sendo que ele tá olhando no Unifor Online e é no AVA. Aí a coordenadora ficou de te ligar. Não sei se ela te ligou. Cara, tu tem que ir lá no AVA onde tu fez a prova e não no Unifor Online. Vala, que coisa estranha, Matheus. Mas está aparecendo para todo mundo. Eu te mostro, deixa eu resolver toda a prova, né? Eu fico só com quem quiser conversar comigo. Show. Oi, Adriele, bom dia, linda. Oi, Igor, bom dia, meu amigo. É, Larissa, bom dia. É, Laura, bom dia. Mandei até um print pra Laura. Pois é, não sei, Matheus, mas assim, pra mim tá parecendo normal. E tu foi o único que reclamou disso. Eu acho que é tu que não tá sabendo ver. Ou, enfim, deve ser alguma coisa. Bom dia, gente. Oi, como é? Bom dia. Oi, Consegui bom dia. entrar agora. Show, bom dia. Show. Beleza, pois a gente. Professor, o senhor está com o microfone silenciado? Pois. Vala, que bicho doido. Beleza, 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 beleza. É, valeu. Então, bom dia a todos, eu falei, né? Não, mas eu tava falando, né? Eles que ele silenciou agora, né? Aí, Romulo, também não consegui ver a nota, só em revisão, só a revisão mesmo. Pessoal, engraçado, não tô, não sei o que é que tá acontecendo. Pessoal, alguém conseguiu ver a nota ou ninguém conseguiu ver a nota? Lá no AVA. Minha nossa. Laura, tu ensinou para ele o passo a passo para ver? Pois é, eu falei, professor, com ele, só que realmente não apareceu. Eu até falei agora, eu mandei no áudio agora que eu tava falando, o último áudio que eu mandei agora pro senhor, eu até comentei sobre isso, que eles realmente não estavam conseguindo entrar. Eu achava que fosse algum erro no sistema, eu até fiquei tentando logar no meu app, Não, mas não, eles licença. não conseguiam a revisão. Todos eles me diziam a mesma coisa, que não aparecia o feedback. É, a gente vê a revisão, mas a nota em si, a soma de pontos e tal, não tem, entendeu? Que estranho, cara. Deixa eu vou olhar. Eu vou fazer a configuração toda de novo. Vou tirar e vou colocar. Vou salvar. E aí. Peraí. Que estranho. E não aparece o comentário para eles da questão da correção, professor, da questão subjetiva. Ah, Nem entendi. para quem errou totalmente, nem para quem errou parcialmente, nem para quem acertou. Cara, Nada. eu tirei a configuração e coloquei de novo. Que é aquele negócio de tirar e botar na tomada. Vê aí, galera, se deu agora. Se alguém puder ver, por favor. Anoto, No meu comentário. deu certo. Deu certo só agora, Laura? Ou tinha dado antes? Não, antes não, eu atualizei a página. Aí apareceu, tipo, pera. Ah, tá. Aparece assim, avaliar. Aí tem 90 de um máximo de 100. Show. Então significa que sua nota é 9. Beleza. Show, show, show. Ainda tem um ponto, né? Que aí tem um ponto daquela atividade que vocês fizeram, do Renascimento, e ainda tem um ponto que a Laura me mandou, não sei se ela já me mandou, do GES, né, Laurinha? Não, vou mandar hoje de tarde, professor. Já estou com a planilha toda montada. Show. Tem como mandar agora de manhã, não, né? Aí eu já Pode lanço ser, eu aula. posso tentar. Vou tentar agora de Se manhã. der, tu manda. A aula aqui vai acabar mais cedo. Tá Show. bom. Então, amém. Amém. É, tá. Então, acredito que todo mundo tenha visto, né? Beleza, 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 beleza. Então, turma, graças a Deus, pelo menos resolveu, né? Hoje, a gente vai conversar um pouco sobre a prova, né? Eu vou corrigir a prova com vocês. E aí, hoje mesmo, eu pretendo lançar as notas, se Deus quiser. No geral, vocês foram muito bem. Deixa eu ver aqui qual ficou a média. A média de vocês ficou 8. Ficou bom. É, ótimo, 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 ótimo. Beleza, beleza.
E aí eu vou começar a compartilhar minha tela aqui, turma, para a gente conversar sobre as provas. Prof, gostei bastante da minha nota. Obrigado a você e a Laura pelo assistimento. Valeu, Igor. Show de bola. Parabéns, meu amigo. Parabéns a vocês pelo esforço. Sei que não foi muito fácil. Deixa eu só tirar aqui meu WhatsApp, que ele tá, senão ele vai ficar falando comigo. Eu não tô muito afim. Show. Pronto, turma. Vocês estão vendo minha prova, minha tela. Então, a primeira questão é uma questão que acho que a maioria foi bem. Na verdade, eu tentei aproveitar tudo. Tá tudo muito objetivo, né? A correção é muito objetivada. Meio ponto para cada um. Cada um vale meio ponto aqui, como eu falei para vocês. Ó, principais características, meio ponto. Três filósofos, meio ponto. Principais ideias, meio ponto. E aí eu tentei aproveitar o máximo que eu podia. Na turma da manhã, nem tanto. Mas na turma da noite, isso eu apliquei para todo mundo. Mas não me lembro muito do pessoal da manhã ter copiado, não. É, quem copiou da internet, pessoal, ainda assim, eu acho uma desonestidade, sabe, consigo mesmo. Enfim, a galera conversando aqui sobre filósofos que eu nunca nem falei na vida. Se eu fico pensando, vocês não sabem, assim, né? Se alguns não sabem, nem tão aprofundado, né? Como a gente foi conversando sobre os filósofos, que dirá outros que a gente não falou aqui, né? E aí eu bati o olho e via, né? O cara falando muito bem sobre. O cara morreu de falar sobre Santo Ambrósio, nunca nem falei aqui. Sobre Schopenhauer, não falei aqui. Sobre tantos outros. Aí eu botava na internet e rapidamente via que a pessoa tinha copiado. Aí ainda assim eu dei pontos, certo? 10 pontos, que aí daria um, né? Ou então. Dois, dependendo do esforço assim, que eu notei, mas realmente é uma desonestidade que eu fico impressionado, e é o que justifica o nosso país estar assim, né? Tá a mesma pessoa que critica que o Brasil é um país corrupto, é a mesma pessoa que vai na internet, copia uma resposta e cola aqui. Na minha cabeça não faz muito sentido isso, né? Mas, enfim, é a vida. Aí, galera, o que é que a gente vai fazer agora, certo? Eu vou mostrar para vocês como é que eu corrigi. Quem se esforçou, quem fez um pouquinho. Teve gente, pessoal, que fez tópicos, ou seja, deu quatro linhas e ganhou o ponto máximo. Então, aqui era muito o poder de síntese de vocês, a objetividade de vocês na resolução da questão, sabe, nessa primeira. Até porque vocês vão fazer uma prova da OAB, né? Que são quatro questões subjetivas, mais uma peça pré-processual, que se você não desenvolver esse seu poder de síntese, realmente o tempo vai ser um inimigo na hora da prova. Então, por isso que é legal vocês começarem a fazer um pouco mais de questões subjetivas, né? Mas assim, né, acho que a turma de vocês, no geral, foi muito boa nessa questão subjetiva, não teve muito problema, não. Aí, quem teve problema, como eu já falei, vocês têm até hoje para recorrer, tá? Exclusivamente pelo AVA. Aí eu habilitei o Turnitin. Turnitin é uma ferramenta antiplágio. E aí o recurso já vai ser visto se o aluno copiou ou não na internet. E aí, se ele tiver copiado um ponto que eu dei, um ponto e meio que eu dei, o dois, vai virar zero. Porque realmente aí não tem como, né? Porque tá aí um relatório atestando o plágio. Mas enfim, vamos lá. Um dos objetivos da nossa disciplina é que o discente conheça a história da filosofia. Sendo assim, diga as principais características, meio ponto, três filósofos do respectivo período, meio, e as principais ideias, meio, de cada um dos períodos abaixo. Aí, turma, aqui as principais características você podia colocar ou do filósofo ou do tempo, né? E cada um desses é meio, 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 né? Para cada um, né? Então, meio ponto, um ponto e meio aqui, um ponto e meio aqui, um ponto e meio aqui, um ponto e meio aqui. E aí, no total, ficaria 6 pontos essa questão. Turma, filosofia clássica, né? Filosofia clássica ou antiga, que é aquela filosofia que a gente estudou muito, eu coloquei um gabaritozinho para vocês, certo? Aí você podia colocar o que você quisesse, quanto em relação às características, né? Você podia colocar que. Foi um período de racionalidade, foi um período de negação dos mitos, foi um período onde tinha quatro períodos, onde tinha quatro escolas. Você podia falar do período que era mais conhecido, Arquet. Você podia falar muita coisa aqui. Então, as características do período como um todo, você podia colocar negação dos mitos, questão da racionalidade,
Você podia colocar teste nas navegações, você podia colocar o que você quisesse. Três filósofos do respectivo período, né? E também tem só nos pré-socráticos, a gente estudou bem uns 12. Aí tinha ainda Sócrates, Platão, Aristóteles, enfim. Aqui você tinha ainda o período helenístico. E aí, principais ideias, né? A principal ideia que é exatamente a busca, pessoal. Que aí você podia colocar dos períodos, né? A busca pela cosmologia, se fosse um período pré-socrático, pela antropologia, questões da antropológica. Então você podia pegar qualquer ideia, que é o mais vasto, né? O pré-socrático, aliás, a filosofia da antiguidade. Você podia pegar qualquer ideia daqueles períodos que eu considerei. E aí você, obviamente, ia fazer remissão ao período, né? Período cosmológico, principal ideia é essa. Período socrático, principal ideia é aquela. Período helenístico. Eu procurei, colocar muito aqui para vocês, aceitar muito. A filosofia medieval, né? A filosofia medieval, a gente tem como principal característica, né? Principalmente a subjugação da razão à fé. A razão está subjugada à fé. A gente tem como principal característica o teocentrismo, tudo focado em Deus. Então, a gente tem como principal característica a predominância da igreja nas questões da filosofia, da Bíblia nas questões da filosofia. Três principais filósofos. Aí você podia colocar, né, o Santo Agostinho, Santo Tomás de Aquino, podia colocar Santo Ambrósio, que aí estava nos slides, Santo Ambrósio. O que não estava, na verdade, foi São Gregório. Tinha muitos santos aqui. Rafael, como é que vocês botaram, meu Deus? Rafael Curcusa. Eu esqueci o nome dele. Que é até um que é um nome parecido com o filósofo da modernidade. Saracusa. Não lembro agora. Meu Deus, nunca nem falei desse filósofo. Como é que uma pessoa sabe, né? Mas paciência. Então eu aceitei aqui. E aí as principais ideias aqui do período, né? Então você podia pegar a principal ideia da escolástica e trazer que a fé subjugada à razão, os caminhos para Deus, das existências de Deus. Você podia colocar as questões da disputa, só que tinha muita coisa para conversar, né, na filosofia medieval. Filosofia moderna, já vejo que vocês estão com dúvida, tá, turma? Filosofia moderna, principais características, né, aqui a extremidade da razão, característica racionalidade mesmo, o surgimento da burguesia, que a questão que a gente pode colocar muita coisa na arte, na filosofia moderna, que foi o iluminismo, o renascimento. Podia trazer muita coisa aqui. E aí, três filósofos, só o que tem, né, aqui para você trazer, três filósofos da modernidade. Acho que vocês colocaram muito os contratualistas, né? Aqui você podia colocar os contratualistas também. Acho que teve gente que botou Maquiavel, fui aceitando, aqui tem muito, né? Locke, Rousseau. Que o que você colocou aqui, eu fui aceitando. E aí, finalmente, filosofia contemporânea. Deixa eu só aceitar alguém aqui. Laura, não precisava, sabe fazer o textão. O textão. Schopenhauer tem, professor. A tela já com ele. Não, mas assim, Romulo, o que eu digo é que ficou igual, né? O que estava na internet que o aluno colocou, entendeu? Show, show, show. E aí, como eu disse, teve gente que fez em tópicos e tirou a nota máxima. Sim, aí, finalmente, a gente está na contemporânea, né? Aí, pronto. Filosofia contemporânea, pessoal, aqui é a crise da subjetividade, a crise da razão. Aqui a gente tem um negacionismo científico, aqui é o que a gente está vivendo, né? E aí, três filósofos também, você podia botar quais vocês quisessem aqui. Você podia botar o Sartre, que a gente colocou, Hannah Arendt, Nietzsche, Schopenhauer. Vocês podiam colocar tanta coisa. Porque nunca se produziu tanto filósofo como na época da contemporaneidade, né? Hoje é o período que se tem mais filósofo do que já teve na história da humanidade. E aí, três filósofos, já foi, principais características, e as principais ideias. Aqui as principais ideias, pessoal, que aí teve muita gente que fez do filósofo, como eu já disse, que aí eu aceitei, desde que não fosse copiado da internet, mas as principais ideias aqui do período é exatamente a essa crise da razão, essa negação da razão, essa questão da gente estar tá caminhando por um lado onde volta o terraplanismo,
E também não só isso, a gente pode colocar aqui o existencialismo, né? O existencialismo, que é uma coisa muito presente, que aí surge o humanismo, surge a fenomenologia, que são correntes da filosofia que influenciam bastante a psicologia até hoje. Surge aqui as principais ideias também, é o pensar na racionalidade, que a gente já falou, né, da escola de Frankfurt. Tinha muita coisa aqui para você conversar. Então, aqui era o tipo de questão que a resposta não era fechada. Você podia, cada aluno teve a sua resposta, e aí eu fui aceitando de acordo com o que estava certo ou errado. Em outras palavras, foi uma resposta que foi uma questão, né, que o aluno tinha muita possibilidade, e a maioria conseguiu aqui tirar os 6 pontos, os 60 pontos. Beleza? Turma, se alguém tiver alguma dúvida, é só falar agora. E aí, na verdade, eu não vou ver nenhum arquivo, né? O que eu vou ver não vou ver nenhuma resposta agora, eu vou ver através do recurso que você for fazer eventualmente. Mas não tô achando. Deixa eu só parar de compartilhar minha tela para respeitar a nota do aluno. Show, parei aqui. Turma, se vocês tiverem alguma dúvida, se eu puder ajudar, é só falar. Eu tenho na quarta questão, prof. Ah, tá, não, ainda eu vou resolver todas as objetivas. É só eu só. Tranquilo. Eu tô só tentando baixar aqui, é porque eu não entendi por que ela não baixou toda de uma vez. Só um minuto, turma, que eu tô baixando aqui, eu não tô mostrando só para respeitar a nota do aluno. Show. Vou voltar rápido a compartilhar. Não aparecer. Pronto. Show. Vocês estão vendo minha tela agora. Pronto, vamos lá resolver resolver a questão. Assinando a opção incorreta, de acordo com a teoria de Platão, as ideias apresentam algumas características básicas, a saber. Aí ele está falando, ó, as ideias, né? A materialidade. As ideias pertencem a uma dimensão totalmente diferente do mundo inteligível, né? A gente conversou muito sobre isso, que para Platão tem dois mundos, e a dimensão do mundo é inteligível, que é o das ideias, é diferente do mundo sensível. Só que aqui está errado, por que essa questão está errada? Porque tudo que é material é mundo sensível. O mundo das ideias, ele é um mundo que ele é inteligível, não tem matéria lá. A matéria é que torna as coisas imperfeitas. Então, a ideia pertence a uma dimensão totalmente diferente do inteligível. Ok, mas o mundo das ideias não tem essa característica da materialidade. A materialidade é o mundo sensível. Por isso que essa aqui está errada e tem que ser essa. A inteligibilidade, ok. A ideia por excelência é objeto da inteligência e só com ela pode ser captada. Perfeito. A imutabilidade, lembram? O paraíso dos cristãos é imutável. E os paraísos dos cristãos. É perfeito, tem a essência de tudo. Ou seja, onde é que os cristãos criaram esse mundo? Através das ideias de Platão, né? Que é imutável. As ideias são imunes a todo tipo de mudança, e não só ao nascer e ao perecer. Ou seja, são imunes, elas não mudam as ideias, show. Tudo, a cópia perfeita de tudo está no mundo das ideias. E a unidade, cada ideia é uma unidade e unifica a multiplicidade de coisas que ela pode participar. Então, show, realmente só pode ser a. E o que está errado na A é essa parte aqui, ó. Que a ideia não é material. Que é material é o que está nesse mundo da gente, que é um mundo sensível. E o que ele está perguntando é um mundo inteligível. Então só pode ser a A mesmo, que a gente está querendo é incorreta. Se tiverem dúvida, é só ligar o microfone e falar, por favor. Tendo com base os trechos acima citados, considere as seguintes afirmações sobre Platão e Aristóteles. Para ambos os autores, a filosofia demanda uma necessidade de conhecer. Turma. Para ambos os autores, a filosofia, ela demanda uma necessidade de conhecer. Tanto é que a filosofia, ela serve para isso, né? Para negar a questão, quando nessa época aqui, foi para negar as explicações pré-estabelecidas dos mitos. Para ambos, é necessário você pensar, raciocinar. Dois, para Aristóteles, o conhecimento empírico, Aristóteles era empirista, né? O conhecimento era pela observação, o conhecimento prático dos sentidos é a principal fonte para o conhecimento que temos. Show. Para Aristóteles é pela observação, nós somos uma folha em branco. Já para Platão, não.
através da razão, né? A gente conseguir achar o conhecimento da nossa alma. Tá correto também. Três, para Platão, os sentidos não trariam conhecimento. Pelo contrário, para Platão, os sentidos, eles obscurecem o nosso conhecimento. A nossa alma nasce cheia do conhecimento, de acordo com Platão. Acontece que quando a gente nasce, esse nosso conhecimento através dos sentidos é que faz obscurecer o conhecimento através da razão, né? Então, realmente está correto. Quatro, Platão sistematizou todo o conhecimento da época para que ele não se perdesse, né? Quem fez isso foi Aristóteles, por isso que está errado. Então, só pode ser um, dois e três mesmo. Show. Próximo. É sobre os contratualistas, marque F, V ou F. Então, Thomas Hobbes, turma, vai contra a concepção aristotélica de que os seres humanos eram animais políticos. Dizer que o ser humano é um animal político realmente é algo muito do Aristóteles, é uma frase que é atribuída ao Aristóteles, né? E Hobbes, pessoal, ele realmente vai contra essa questão porque ele acreditava, né, que nós não somos essa coisa toda muito boa, né? Nós somos muito ruins. Então, enquanto Aristóteles diz que nós somos um animal político, a gente tende a se agregar, a se ajudar, a viver em comunidade, Hobbes diz que a gente tende a se matar. Não está correto? Próximo. Thomas Hobbes destaca o conflito inerente à natureza humana e explica que essa tensão seria apenas controlada por meio de um contrato, que é exatamente um contrato social. Perfeito, perfeito, perfeito. Que é exatamente colocar o pior de nós lá na frente, lá em cima, no comando, porque só ele faz com que a gente não se mate. Rousseau acreditava que a propriedade privada teria sido um dos principais motivos para a degradação da situação inicial de liberdade, uma desigualdade e harmonia. Tanto é que a gente até conversou, ele não era nem socialista, nem comunista, mas as bases do socialismo é de Rousseau. Ele até coloca uma frase que estava no slide, que ele diz assim, que ele se lamenta do primeiro dia em que o ser humano cercou um pedaço de terra e disse assim, essa propriedade é minha. E se lamenta das pessoas que não o impediram de fazer isso. Porque quantas mortes, quantas desgraças não teriam sido evitadas se a gente não tivesse essa propriedade privada? Essa aqui está correta também. Locke, burguês, né? A gente tem que lembrar de Locke sempre, lembrando do burguês, acreditava que o estágio pré-social era uma situação real e pacífica, caracterizada pela perfeita liberdade e igualdade entre os indivíduos, já que teriam razão em propriedade privada. Locke, ele diz que no estágio de natureza, né? A gente não é bom nem mal, a gente consegue viver sim bem. E aí, para Locke, que era um burguês, ele acreditava que deveria existir o Estado tão somente para dar igualdade e dar liberdade, porque com igualdade e liberdade o ser humano consegue viver bem. Tranquilo, pessoal, tem alguém querendo entrar? Pode falar. É porque assim, eu tava no Jardim, né, e os meninos resolveram essa questão. Aí eles explicaram que, na verdade, na situação pré-social, né, tipo, antes de estabelecer o contrato social, não era uma situação, tipo, beleza, ela era neutra, mas que existia essa briga, né, pela propriedade. Por isso que foi estabelecido o contrato social, para que o Estado garantisse às pessoas a propriedade. Aí eu fiquei confusa, porque na questão tem Estado, que é pré-social, que é antes de estabelecer, no caso, o contrato social. E por isso que não seria uma situação, tipo, real. Claro, não. Até falei isso em sala. Entendeu, Laura? Tu quer complementar, Linda? Pode complementar, desculpa aí. Não, era isso mesmo. Porque eles explicaram isso, né? E eu, tipo, ah, tudo bem, então é isso mesmo. Mas eles resolveram essa questão correta? Botaram o V aí ou não? Não, era falsa por causa do. Porque tem escrito pré-social. Ah, eles colocaram falso. É porque tem pré-social aí. Tá, mas mesmo assim. Ah, não. Se eles colocaram falso, aí realmente não é justo. Vocês. Mas essa questão aqui, o Locke. Mas eu falei isso em sala, tá? Eu vou pegar anular essa questão, mas porque os monitores falaram errado em sala. É 4, é? Deixa eu ver aqui qual é o meu. É 4. 4. Então eu vou considerar. Vale, mas aí seria a E e a B, né? Então, vou considerar a questão 4, considerar a B. Porque, ô, Laura, só para eu anular mesmo esse último item, por isso que eu vou considerar a B. B também. Porque, na verdade, Locke, ele tinha uma posição dizendo que a gente era bom, ele acreditava que a gente era bom. E a gente se manteria bom se a gente tivesse igualdade e liberdade. A gente vai só sobre isso, mas também não é justo.
Se os monitores falaram uma coisa, e caiu a mesma questão, né? Foi essa questão, não foi, Laura? Igual, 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 igual. Foi igual. Aí eu até tinha falado com o Felipe, mas aí eu falei com a Bianca também. Só que pediram pra falar com o senhor, né? Aí o que foi que aconteceu? Tipo, beleza, eles explicaram que pra ele, realmente, o ser humano, né, era neutro. Mas que a situação em si não era tão pacífica, porque existia essa luta pela propriedade, por isso que eles queriam que o contrato fosse estabelecido, entendeu? Aí, na minha cabeça, né, quando eu li, eu fiquei tipo, ah, então é realmente falso mesmo. Pronto, mas deu para entender a questão mais correta, que ele achava, ele até tendia a achar que o ser humano era bom, sim. Deu para entender? Tranquilo aqui? Tá bem. Show. Aí, assim, aqui é para ser verdadeira, mas eu vou, tipo, anular esse item. Por isso que para anular esse item, eu tenho que considerar o item B também correto. Mas a questão mesmo é verdadeira, isso aqui. É. Logo Não, que ele tudo estava bem. em situação real pacífica. Cara, que é pela liberdade, igualdade, isso divide, já tinha teria uma razão própria. É. Foi o Felipe, eu já disse pra ele, ele tem mania de ir para as coisas sem estudar, sem ver o gabarito. O Felipe doido. Mas é porque ele sabe muito mesmo. Aí ele, você confia e vai, mas o pessoal, a gente sempre tem que ir se preparar, né? O Felipe, engraçado. É, bora pra próxima. John Locke, analise sobre John Locke, nós afirmativas é a seguinte. Não pretendeu transformar o discurso do cristianismo em um discurso racional. Para ele, a fé e razão constituem âmbitos diferentes. O Locke, além de ser caracterizado porque ele era um burguês, turma, ele se caracteriza muito, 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 muito por ser um cristão. Ele era cristão demais. Todo mundo fala muito sobre isso. Só que ele não quis pegar o cristianismo e transformar num discurso racional nele. Não. Ele continuava falando, é porque ele era como se ele foi criado como cristão e aí continuou os costumes dele. Mas o objetivo dele não era racionalizar a fé, não. Então, você está correto. Dois, uniu as teorias contratualistas e liberalistas para formular um pensamento político mais completo. Né? À toa que a gente até falou muito que Locke, o sistema inglês é desse jeito por conta de Locke, perfeito. Três, o empirismo lockeano possui bases na tradição empirista inglesa. Falamos sobre isso, ele até é considerado um empirista inglês, e por isso se opõe às ideias cartesianas, de tal modo a produzir antagonismo. Correto, as ideias cartesianas, pessoal, vem muito da racionalidade, e o Locke, ele é considerado um empirista inglês, que como se a gente nascesse um folhinho branco, né? Resgatando aí Aristóteles. Realmente aqui só pode ser A1, A2 e A3. Show, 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 correto. Não tem pra onde correr. Qualquer coisa me fala, então, se tiverem dúvida. Próximo. Sobre os contratualistas Thomas Hobbes, é a assinada alternativa que corresponde às suas ideias. O Hobbes, né, pessoal? Hobbes é aquele que do Leviatã. A. O ser humano nasce livre, porém teria entrado em uma série de obstáculos ao exercício da sua liberdade natural. Na verdade, quem mais diz isso, turma, é a questão do Rousseau, né? Que a gente nasce livre e é acorrentado por todos os lados. Isso é mais Rousseau. B. O estágio pré-social é uma situação real e pacífica, caracterizada pela perfeita liberdade e igualdade entre os indivíduos, já que teriam razão e propriedade privada. Na verdade, não. O estágio pré-social, a gente era o lobo do próprio homem, né? O homem é o lobo do próprio homem. Então não dá para ser a B, que a gente não era nem real nem pacífico, a gente se matava. Tinha que ter o Estado para a gente não se matar. C. O estado de natureza fez com que os indivíduos livremente estabelecessem entre si um contrato social que garantisse seus direitos fundamentais, propriedade privada e proteção. A gente conversou várias vezes que, para o Hobbes, não existe nem propriedade privada, porque tudo é do rei, tudo é do monarca, tudo é do absolutista. Quem fala de propriedade privada, proteção, isso é mais Locke, tá? Locke, que era o burguês, que fala de propriedade privada. D. O estágio de natureza era um estado de igualdade natural entre os seres humanos, onde, para se impor, se defender, na ausência de um estado não regulado, o indivíduo estava em estado de guerra. Isso é a cara de Hobbes, né? Falar que o homem é o lobo do próprio homem, que o homem se mata, né? E a próxima é nenhuma das alternativas anteriores, mas pode coletar D de dado. Show. Perfeito. Próximo. Da Laura, nossa, da aluna Laura. Influência. Vamos lá. O texto faz referência à influência do contrato da cultura oriental, dos mitos, a filosofia. No entanto, os gregos alteraram profundamente o que receberam do Oriente, tornando possível a diferença entre essas culturas. Pois, A.
Os gregos, não, eu acho que caiu na AV1, não foi essa questão? Acho que eu coloquei. Os gregos não inventaram a política na Grécia, já que todas as sociedades anteriores a eles praticavam o autoritarismo. Acho que a gente precisa ler para poder entender a questão. Retirados os exageros do orientalismo, percebe-se de fato que a filosofia tem dívidas com a sabedoria dos orientais, não só porque as viagens colocaram os gregos em contato com os conhecimentos produzidos por outros povos, sobretudo egípcios, persas, babilônios, assírios e caldeus, mas também porque os dois maiores formadores da cultura grega antiga, os poetas Homero e Hesíodo, encontraram nos mitos e na religião dos povos orientais, bem como nas culturas que precederam a grega, os elementos para elaborar a mitologia, que depois seria transformado racionalmente pelos filósofos. Então, o texto faz referência à influência da cultura oriental, o surgimento dos mitos e da própria filosofia da Grécia. Show. No entanto, os gregos alteraram profundamente o que recebeu do Oriente, tornando perceptível a diferença entre as culturas. Então, ele quer que justifique nessa, essa frase. Os gregos alteram profundamente o que recebeu do Oriente, tornando perceptível a diferença. Então, por quê? A. Os gregos não inventaram a política na Grécia, já que todas as sociedades anteriores a eles conheciam e praticavam a autoridade do governo. Essa está correta, mas ela não justifica, né, a mensagem. E eles inventaram mais a democracia, né, mas a política não. B. Os mitos orientais eram constituídos de deuses humanizados. Não, o orientais é constituído mais de dragões, de ursos, de feras, de demônios, os orientais, né? Já os ocidentais é que são constituídos de deuses humanizados. Então é o contrário aqui. Trocou aqui oriental com ocidental. E aqui também. Então se aqui tivesse ocidental e aqui tivesse oriental, estaria correto. C. Os gregos criaram a ideia da lei e da justiça como aspirações da vontade coletiva e não como imposição da vontade de um só ou de um grupo em nome dos deuses, ou seja, democracia, né? Assim caracterizaria o surgimento da política inventada por eles, que aí essa política que está fazendo referência é a democracia, né? Que é a vontade coletiva e não a vontade de um só. Perfeito. D. Os orientais, influenciados pela razão, transformaram a astronomia naquilo que eram práticas de adivinhação e previsão de futuro. Dessa forma, inspiraram os gregos a passar, pensarem racionalmente sobre situações do cotidiano. Na verdade, foi o contrário. Eles transformaram práticas de adivinhação, né, com base nas estrelas, na astronomia. E é, de acordo com os orientais, a razão é um pensamento metodológico que segue regras, normas e leis de valor universal. De acordo com os ocidentais, a razão é um pensamento metodológico que segue regras, normas e leis de valor. Os orientais existe muito próxima a religião com a questão da filosofia, né? O budismo. O budismo não é uma religião, é uma filosofia. Só que você vê, o budismo é mais encarado como uma religião do que uma filosofia. Buda, por exemplo, ele não é considerado um deus para os orientais. Realmente essa aqui está errada porque não é orientais, é ocidentais. A gente fala há muito tempo sobre isso. Alguma dúvida, turma? Show. A Mariane acha que colocou V mesmo. Laura, tu tem certeza, né, Laura? Mas a Laura, se ela deve ter sido aula diferente, né? Que deve ter colocado F, não foi, Laura? Deve ter sido uma outra aula. Eu fui para um daqueles de final de semana, que era já de revisão, quando eles resolveram essa questão. Mas Não, não, eu já te briguei pergunto. com os meninos, não, até porque, tipo, quando eles resolveram, eu acho que na frase, quando fala, tipo assim, na perspectiva do ser humano mesmo, não é nem do ser humano, na verdade, é da situação em si. Não, tranquilo. Eu perguntei, Mariane, tu provavelmente viu um gesto diferente do dela. Até perguntei para Laura se ela tem certeza que foi dado como F e o Felipe resolveu mesmo. Acho que foi o Felipe, não foi, Laura? Resolveu como F. É, Foi o Felipe. Felipe quem? Pois é, resolveu como F. Show. Eu converso com ele. E aí, então, aquela. Mantém a nulidade, né? Mantém a nulidade do último item. Próximo, sobre os mitos, né? Escolhi uma. Existiam como forma de explicação através dos deuses, dos fenômenos da natureza, como, por exemplo, o porquê do fogo, nascimento, o mito é cosmogonia e teogonia, né? Então, cosmogonia quer explicar o nascimento do cosmos, teogonia quer explicar o nascimento dos deuses. Então, realmente, os mitos existiam para explicar, através dos deuses e fenômenos da natureza, o porquê do fogo, do nascimento,
do vento e dos trovões. O mito, ele quer explicar o nascimento das coisas ou dos deuses. Tá correto. Procura explicar a cosmologia pré-socrática, o início da filosofia. Então, não é mito. O início da filosofia, né, no pré-socrático, queria romper com os mitos. E antropocentrismo, aqui foi mais na, principalmente com Aristóteles e também com a parte de Sócrates, né, o período antropocêntrico, que aí é filosofia, né? Então, os mitos, eles não querem explicar a filosofia. A filosofia surgiu para negar os mitos. C. É, força do mito não se consolidou com as narrativas contadas pelo poeta Rapisodo. Pelo contrário, a gente só conhece os mitos hoje pela força da narrativa do poeta Rapisodo. E D. O mito refere-se indiretamente à narrativa racional. Não, nada de narrativa racional. É narrativa poética, narracional e lógica, não se preocupa com contradição, como verdadeira. Então, não, tá falso também. Show, próxima questão. São só 9, beleza? Diz assim, ó. Desde quando foi criada a filosofia, apresenta vários traços marcantes que até hoje ainda se encontram presentes nos costumes da nossa sociedade. Entre eles, né? Tendência à racionalidade. Nossa senhora, se alguém... E foi tu, né, Laura? Eu disse... os meus monitores, em especial a Laura, ela criou questões que até o meu cachorro resolve. Como essa? Ou que você pode ter se enganado, né? Totalmente justo. Às vezes você se desconcentra e marca uma outra opção. Mas realmente você errar uma questão dessa, a filosofia é o quê? Atender essa racionalidade. Não, ela criou uma que era assim... Qual desses filósofos não sei o quê? Aí tinha Carol Conká, Buda, não sei o quê. Aí só tinha Aristóteles. Aí, minha gente, que questões são essas? Vai ficar bem assim, né? Bem... Não. Aceitação aceitação das explicações pré-estabelecidas são os mitos. Tendência à aceitação são mitos, né? E forte ligação com a religião. Nada disso é filosofia, né? Se alguém errou essa questão realmente... precisa voltar a fazer a cadeira, viu? Não precisa nem para ser aprovado. Turma, tava fácil, né? A prova tava ok, tava tranquilo. Alguma dúvida sobre a prova, turma? Ou tá tudo ok para vocês? Aí essa quarta questão, tá? Porque houve o erro na resolução lá dos monitores. Eu vou considerar a B e a D como correta. Mas a bem da verdade, ali tá errado, tá? Então, acho que tá tudo bem, né? Tudo ok, Ariane. Show. Turma, então hoje é a nossa última aula. Eu quero dizer que passou voando. E quando passa voando é porque o negócio é bom, né? Então, pra mim, a gente começou a se mexer um dia desse e já tá terminando. Quero agradecer demais a parceria, a participação das aulas. O companheirismo aqui, eu imagino, pra vocês, imagino que assistir aula online não é fácil. Você imagina pro professor, eu dou aula para um espelho. Porque eu tô dando aula só pra mim, a minha monitora, pra ela ligar a câmera, eu tenho que falar com ela 10 vezes, pra ela ligar a câmera, porque pelo menos eu fico vendo a bichinha, mas eu entendo que a internet dela nem sempre tá boa, por isso que ela não liga. Tá complicado hoje, professor. Tranquilo. Mas assim, eu dou aula pra um espelho, é assim, às vezes é insuportável, mas mesmo assim a gente tem que estar bem, sorrindo, a gente tem que estar, assim, né, motivando vocês. Enfim, quero só agradecer mesmo, se mexe todos, dizendo que foi um prazer. Que eu realmente espero que no futuro breve a gente possa se encontrar na Unifol. Não vou conhecer nenhum de vocês, então falem comigo, certo? Sou aluna do AB amanhã e tal, para eu poder, pelo menos, reconhecê-los, se Deus quiser, um dia. Então, turma, quem não tiver mais nenhuma consideração, tá liberado. Então, boas férias, curtam, estudem nas férias. E quem quiser conversar comigo, eu vou ficar aqui, tá bom? Obrigado, Gabriel. Obrigado, Drieli, também. Valeu, Ariane. Obrigado a todo mundo, turma. Fiquem todos com Deus, viu? Obrigado pelo semestre Bárbara também. Show. Valeu, Luana. Valeu, Larissa. Tchau, gente. Obrigada também pelo semestre. Vocês são maravilhosos. Obrigado, Laurinha, também, viu? Foi maravilhoso. Larissa, obrigado. Eu agradeço. Foi um prazer trabalhar com o senhor. Show, show, show. E esse próximo semestre tem mais, se Deus quiser. Obrigado também, Matheus. Valeu, cara. Obrigado aí por ter dito. Soubesse que eu tinha feito antes, né? Tirado e colocado tudo. Valeu, Gabi. Show, obrigado, obrigado mesmo. Ainda bem que deu tudo certo. Show. Deixa eu ver quem vai ficar aqui. Laura, tu tem alguma consideração ainda?
Não, é porque, tipo, o senhor falou que só ia coisar a questão, né, por causa do GED, sendo que eu ainda não, tipo assim, eu não entendi por que que estaria errado também, entendeu? Que estaria errado, mas não tá errado, tá certo. Ou porque estaria certo, no caso. Ah, eu te perguntei 10 vezes, tu entendeu? Tu disse que sim, mulher. É que eu fiquei com Bora. medo de falar de novo. Ó, aqui vai dizer assim, ó, John Locke acreditava que o estado de pré-social era uma situação real e pacífica. Ok. Caracterizada pela liberdade e pela igualdade entre os indivíduos, já que teriam razão e propriedade privada. É Ele porque acredita. o senhor falou. Ah, não, pode falar, desculpa. Ele acredita que enquanto tem liberdade e igualdade, a gente está pacífico. Só que para ele, a gente tem que ter o Estado, tanto é que para ele o Estado é mínimo, mínimo mesmo. O Estado ele é o mínimo, porque ele é burguês, né? Ele quer um Estado mínimo, só para garantir essa liberdade e igualdade. Porque para ele, se o ser humano tem liberdade e igualdade, a gente consegue viver pacificamente. Então, quando a gente surge, né, no Estado pré-social, enquanto tem propriedade para todo mundo, igualdade para todo mundo, está todo mundo pacífico. O problema é quando essa propriedade ela começa a não ser para todo mundo. E aí Então, precisa do Estado. até mesmo no estado pré-social já estava tudo ok, né? Tipo, já tinha propriedade privada para todo mundo. Isso, para ele sim, já tinha essa Aí, propriedade privada. certo. Aí, quando ele estabelece o contrato social, é para o quê? É para manter essa igualdade e a Garantida, propriedade, né? para garantir. Ah, Porque o que que ok. acontece? Eu chego, tu imagina uma comunidade. Ah, eu noto que tu gosta muito de ler. Eu não sei se você já leu, que é um clássico. Se chama 100 Anos de Solidão. Eu nunca tinha lido, eu tô terminando de ler agora. Incrível, Gabriel Garcia Marques. E é sobre um povoado, Marcondo. Ou seja, chegam lá, se instalam. Depois chega mais gente. Depois a galera começa a querer, não, isso é meu, isso é seu, não sei o quê. Aí, para evitar essa briga, precisa do Estado, para garantir exatamente isso. Porque o Estado garantindo a propriedade, o Estado garantindo essa igualdade. A gente vive em pacífico, pacificamente. Tá bem, então. Beleza? Ok, professor, muito obrigada. De nada, um beijão, viu? Fique com Tchau, tchau, Deus, beijo. boas férias. Você também. Obrigado.